500. Senhor. Dawson, venha, ou vai perder a diversão. Certo. Atirar! Estive olhando seus documentos. Não se preocupe comigo, senhor. Estou pronto para servir ao rei e à pátria. Escute, filho. Se você achar o acelerador e a ré quando te mandarem, já será bom. Pegue isso, por favor. E venha conhecer a Bess. A mulher dos seus sonhos. Achei um novo motorista, rapaz. Ela não gosta de palavrões. Finch. Edwards. Nunca fez isso antes? Fez o quê antes? Não se meta, McManus. Não se preocupe. Ela vai cuidar de você. Certo, rapaz. É hora de agir. Nossas ordens são para atravessarmos as linhas alemãs, destruindo as posições de artilharia no caminho. Finch. Sim, senhor. Depois disso, vamos avançar na cidade francesa de Cambrai, onde me garantiram que tem vinho, mulheres e música. Então vocês vão gostar. McManus, não. Meu Deus, estamos em boas mãos ou não, rapazes? Calma, McManus. Lembre-se, rapazes, façam o seu trabalho, cuidem uns dos outros e a Bess vai cuidar de todos vocês. Que o senhor tenha piedade das nossas almas. A gente vai superar isso, não é, Edwards? Ah, claro. Em frente, motorista! Esse maldito pombo está soltando penas! Soltando penas, McManus! Pombos têm penas! Vou arrancar cada pena deste maldito! Calma aí! Esse pombo pode salvar sua vida! É a nossa única linha de comunicação! Tá tudo bem aí, Edwards? Sim! Estou começando a pegar o jeito disso! O que você fazia antes da guerra? Dirigia. Um carro. Era um chofer. Parada total! Aqui está bom! A infantaria vai no primeiro apito. Depois nós seguimos! Deus do céu! Já viu algo parecido? Infelizmente, sim. Ouçam, vamos acabar com as armas perto daquele moinho. Abram o espaço para nossos rapazes! Este é o sinal! Velocidade total! Finch, qual é o problema? O motor está bom, senhor. É a lama. Você viu aquele?
nossos homens afastados! Lá se vai outra metralhadora!
Bom trabalho! Mas lembre-se que o dia só está começando! Estamos indo para as ruínas, abrindo caminho para a infantaria! Help!
Afaste ela e volte aqui dentro! Vamos lá! Volte para o seu assento, motorista! Edward, conteste ela e volte aqui dentro! Vamos andando, motorista! Nós recebemos este novato e agora o fim de se... Manos, contale-se! Leve a gente até aquele vilarejo, piloto! A artilharia deles está lá! Atingiu! Arma em pedaços!
acerte a cabeça e sai daqui! Cuidado com o canhão! Vamos! Para a posição inimiga na fazenda! Acabem com eles, rapazes! Estamos tomando esta posição! Pegamos! Agora anda! Mais dessa lama! Acelere! Atravesse tudo!
Estavam esperando a gente! Tire-nos daqui! Merda, merda! Estou sem tração! Afastem eles, rapazes! Saiam de perto da besta! Nós vamos lá! Não tem tração, senhor! Não consigo movê-la! Anda! Vamos, cara! Preacher! Senhor! O pombo! Enlouqueceu! Vai matar a todos nós! Edward, atrás de você! Bem, rapazes. Foi um prazer servir com vocês. Tenho uma sorte do diabo, Townsend. É mesmo? Tudo o que temos são ordens cegas e a sorte. Qual deles você acha que vai nos pegar primeiro? Cansei das suas asneiras, McManus. Senhor. Edwards, dê a partida. Mangueira de combustível. Espera. Dá uma folga. Deixa-me usar uma folga. Anda-me. Vamos, Bess. Para aí. Parou. Vai ficar parado aí? Neblina à frente. Não enxergo mais do que 20 metros.
Estamos avançando. Edwards, eu dirijo. Sai e faça reconhecimento. Não banque o herói, rapaz. Faça seu trabalho. Vamos todos avançar inteiros, hein, Edwards? Se tiver problemas, estaremos logo atrás de você.